No dia 22 de Abril comemorou-se o Dia Mundial da Terra. Nós na escola fizemos uma pequena comemoração que levou algum tempo a preparar. Os meninos tinham como tarefa fazer um panfleto sobre a água. Tinha que ter 5 regras da importância da água, 5 maneiras de poupar a água, maneiras que fossem práticas e que pudessem ser aplicadas em casa. Pesquisaram muito, trabalharam muito e fizeram os panfletos. Depois fizemos uma pré-seleção dos panfletos, estivemos a ver aqueles que cumpriam as regras todas, fotocopiámos para ver se era possível ficar com qualidade, e aqueles que foram selecionados foram distribuídos às pessoas que apareceram para vir buscar os meninos, aos pais, aos amigos, no dia 22, ao final do dia. Montámos também a exposição com os panfletos que foram, por assim dizer, escolhidos. Nem todos foram fotocopiados porque alguns implicavam muitos gastos de tinta e nós temos que poupar o ambiente, mas estão todos aqui. Foi um bom trabalho, levou muito tempo, foi um bocadinho pequenino para aquilo que realmente eles se envolveram, mas é um marco que fica e foi uma coisa que foi para casa, para os pais também prestarem um bocadinho de atenção e levar o ambiente a sério, levar a terra a sério, porque a água é um bem escasso e essencial. Sem água, nosso planeta não é nada.